Oremos. Glorioso Deus, Pai, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado por mais esta manhã de bênção, por estarmos reunidos na Tua casa, Pai, para tratarmos os negócios da Tua obra. Que as Tuas poderosas mãos estejam estendidas em nosso favor, dando-nos graça e sabedoria para que possamos, ó Deus, participarmos desta reunião e tudo aquilo que for apresentado, tenhamos, ó Deus, a direção do Senhor. Ser conosco, Senhor, nos abençoa, nos guarda, nos dirige, nos protege e que possamos, ó Deus, durante esse dia estarmos reunidos na Tua casa, Senhor. É o que nós Te pedimos e em nome de Jesus nós Te agradecemos. Vamos dar uma salva de palmas para Jesus que nos agradece. Aleluia. Aleluia. Amém, Jesus. Amém. Eu seria o hino. Se nós queremos trabalhar para Jesus, você pode cantar esse hino, né? Quero cumprimentar a todos com a paz do Senhor. Amém. Louvando a Deus pelo privilégio de mais uma vez estarmos aqui, participando da nossa reunião geral de obreiros, revendo aí vários companheiros que o Senhor tem nos dado o privilégio de estarmos juntos, trabalhando na seara do Senhor. Quão glorioso cristão tens aves na cidade que não vai igual, onde os muros são de todo jaspe e as ruas de um pedestal. Meu povo será glorioso, nesse triunfal multidão, que cantando aguarda a chegada dos que vencem a tribulação. Pensa como será glorioso, ver o rio da vida e luz, os desmaios juntados de trilhos são a glória do nosso Jesus. Haverá perpétua aurora, pois dos mesmo amor me hará, e o Cordeiro com sua esposa noite e dia resplandecerá. Pensa com celestial melodia, que a terra encherá de violar, e das harpas a doce harmonia, ao passar o Jordão sorrirá, mesmo em dores que leva a morte, se constante não voltes atrás, com herança do eterna sorte, é Jesus o fiel. Se é glorioso pensar nas grandezas, nos prazeres que acordem aqui, qual será desfrutar as riquezas que esperam os salvos ali? Os encantos do mundo não podem ofuscar essa glória e além. Não almejas viver, ó amigo, nessa formosa Jerusalém. Amém. Glória a Deus. Que é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho, nós devemos guardar nos nossos corações e sermos dirigidos por esta palavra. O Salmo 133, que é tema da nossa convenção do Estado de São Paulo, nos diz: oh, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. É como óleo precioso sobre a cabeça que desce sobre a barba
a barba de Arão, porque ali o Senhor ordena a bênção e a vida para sempre. Isso é muito importante. As bênçãos do Senhor na vida daqueles que temem ao Senhor e andam nos seus caminhos, esta bênção nos leva até Jerusalém. No Salmo de número 121, vamos nos colocar em pé. Falei sobre o 133 apenas por ser uma reunião de obreiro e é o tema da nossa convenção. Eu estou fazendo um tratamento nas minhas vistas e vou ter que operar, talvez agora dia 6, né? Eu fiz um tratamento, quando chegou na hora da operação, o problema estava tão difícil no hospital que eles deixaram para fevereiro. Então, durante esses 3 meses de tratamento, a minha vista se prejudicou mais ainda. Amém? Mas eu acho que vai dar para ler o Salmo de número 121. Nos fala sobre Deus em guarda fiel do seu povo. E nós somos o povo de Deus. Nós adoramos o Senhor na beleza da sua santidade. O nosso prazer está na lei do Senhor. E na sua lei nós meditamos de dia e de noite. Diz o Salmo de número 121. Elevo os meus olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Vamos ler o verso de número 3 junto. E o 4 e o 5. Vamos lá. Não deixará vacilar o teu pé, aquele que te guarda não tosquenejará. Eis que não tosquenejará, nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra, a tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal. Ele guardará a tua alma, o Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Uma salva de palmas para Jesus, ele merece. E nós estamos aqui na sua casa para tratarmos dos negócios da causa do Senhor. Amém? Então, nós temos lido estes salmos, vamos fazer mais uma oração. O pastor Marcos fazendo mais uma oração e em seguida nós estaremos ouvindo a mensagem da palavra de Deus nesta reunião de obreiros. Amém. Senhor, nós queremos te agradecer por estarmos aqui na tua presença. Muito obrigado, Senhor, pela vida desses amados irmãos que aqui estão nesta manhã, Senhor. Que Tu possas nos conduzir, Senhor, na direção do Teu Espírito Santo, para que tudo, Senhor, que será realizado aqui possa ser realizado de acordo com a Tua vontade, Senhor. Abençoa nosso pastor presidente, continua abençoando, continua dando graça, continua, Senhor, dando força para que esteja, Senhor, aqui, Senhor, conduzindo esse rebanho como tem conduzido nesses 20 e poucos anos, ó Pai. Abençoa também, Senhor, o preletor desta manhã, que Tu possas abençoá-lo, inspirá-lo, dar graça, Senhor, e que ele seja dirigido por Ti. Nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Podeis sentar. Irmãos, nós, esta semana aqui, que passou, nós perdemos mais um dos nossos colegas de ministério. Pastor Vanderlei sentiu mal, dizendo ele que era um resfriado e fazendo tratamento, mas quando a coisa se agravou,
Ele foi ao hospital, se internou, no dia seguinte ele passou para o Senhor. A família está tão abatida, a esposa e a filha. Vanderlei era um amigo. Vanderlei, eu conheci ele lá em Bauru, quando ele dirigia ali uma igreja na cidade vizinha ali, igual Bauru. E eu conheci ele, depois ele veio para São Paulo e aqui ele dirigiu algumas congregações. E a semana passada ele dorme no Senhor. Nós vamos fazer mais uma oração pela família. Pastor Paulo esteve lá no velório. Ele não teve velório, foi saído no mesmo dia, foi sepultado. O pastor Léo, o nosso vice-presidente, a igreja, fiquemos em reverência. Deus quer falar comigo esta manhã, como Ele quer falar contigo. Abre o teu coração, fique na posição que agrada o Espírito Santo. Coloca o teu pensamento no trono de Deus e Ele vai te abençoar esta manhã. Amém? Vamos ouvir a palavra. A paz do Senhor, meus irmãos. Quero cumprimentar todos os membros da diretoria, os pastores das nossas regionais, todos os pastores dirigentes, em especial todos os obreiros e obreiras da nossa igreja que têm trabalhado arduamente todos os anos para que o ministério aqui cresça, para que pessoas sejam alcançadas pela palavra de Cristo, pelo Evangelho de Jesus Cristo e que o Reino de Deus expanda as suas estacas aqui na nossa cidade. Hoje é a nossa primeira reunião de obreiros do ano, portanto é a nossa primeira reunião. Estamos todos reunidos aqui, de todo o campo de Guarulhos. Então, apesar de nós estarmos em fevereiro, eu quero desejar a todos os irmãos um feliz 2022. E que seja um ano abençoado para o seu ministério, para a sua vida, para a sua família, para a sua congregação. A gente atravessou dois anos muito difíceis, e os irmãos sabem disso. Quanto os irmãos se esforçaram e tiveram de se adaptar para servir a Deus nesses tempos de pandemia, para usar tecnologias que até então nós não usávamos na igreja, para conseguir fazer com que os irmãos se sentissem pastoreados e acolhidos, mesmo à distância, e fazer com que os doentes, os enlutados, fazer com que aqueles que tinham perdido seu emprego, o orçamento doméstico comprometido, ainda se sentissem amparados. Nós sabemos que dentre todos os impactos que a igreja sofreu, ela também sofreu impactos, obviamente, financeiros. O orçamento das famílias diminuiu, a capacidade de contribuir muitas vezes diminuiu. Mas graças a Deus, Deus tocou tanto no coração das pessoas que as coletas de alimentos para cestas básicas, de recursos materiais, aumentou. Parece que nesses tempos pandêmicos nós sentimos mais ainda a necessidade uns dos outros e nos comovemos mais. E mesmo com o orçamento doméstico mais apertado, muitos irmãos ficaram sem o dízimo para poder oferecer, porque perderam sua fonte de renda. Profissionais liberais, comerciantes que tiveram seu comércio fechado, empregados que foram dispensados, mas ainda assim o Senhor nos sustentou. Você pode glorificar a Deus porque Deus sustentou sua vida, Deus sustentou sua igreja. Nós sofremos perdas irreparáveis.
Nós perdemos pelo menos dois dirigentes, não é? Dois dirigentes que estavam na ativa dirigindo a igreja, à frente do trabalho, nós perdemos. Temos pessoas aqui no nosso meio que são verdadeiros milagres. Estou olhando o pastor Sandro aqui na minha frente, um milagre. E nós celebramos esse milagre. No dia que eu vi pela primeira vez, depois da recuperação dele, eu abracei, eu não consegui não chorar. Porque no nosso coração a gente crê, a gente ora, mas é aquela oração do personagem bíblico, né? Eu creio, mas ajuda a minha incredulidade, porque dá um medo de perder as pessoas que a gente ama, dá um medo de ficar doente. Então, quando eu abracei a primeira vez, eu tinha certeza que eu estava abraçando um milagre de carne e osso ali na minha frente, que Deus devolveu para a família, que Deus devolveu para a igreja, e que está aí pregando. Não sei se já está a plenos pulmões, está a plenos, está quase, né? Mas ele, com metade dos pulmões, ele já prega mais fervorosamente do que muitos de nós a plenos pulmões, né? Deus usa a vida desse irmão. E a gente está começando esse ano de 2022 e a nossa expectativa é que a gente sofra menos. Senhor, tem misericórdia de nós e que a gente sofra um pouco menos. Eu espero que a gente tenha aprendido as lições que a gente precisava aprender, porque a dor é um bom mestre, é um bom professor. Mas eu espero que a gente tenha passado de ano já e não sofra tanto. Em nome de Jesus, que Deus abençoe a sua igreja. Deus abençoe o seu ministério, os obreiros da sua igreja. Que Deus o ajude a abençoar, a confortar, a fortalecer as famílias enlutadas da sua igreja. Hoje nós acabamos de orar aqui por mais uma família. Nós vínhamos orando pelo pastor Vanderlei e agora nos resta orar pela irmã Bem-vinda, pela irmã Aline, que estão arrasadas, como qualquer um de nós estaria. Quarta-feira nós estávamos aqui na nossa primeira reunião da diretoria do ano e nós estávamos conversando sobre o pastor Vanderlei. Estava com dificuldades em sua vida pessoal, pediu, solicitou a substituição pelo momento. E nós orando por ele, uma coisa que nós conversávamos ali, mas nós precisamos cuidar dele, da família dele, é nosso amigo, nosso colega de ministério. Quem aqui conhecia o pastor Vanderlei pessoalmente? Pessoalmente. Que perda, meus irmãos. Um homem ativo, as pessoas que o conheciam de perto, todas elas o descreviam como uma pessoa feliz, para cima, animado, corajoso, entregue, um obreiro que assumia o compromisso e ia lá. E agora vinha passando nesses últimos meses com dificuldades, problemas. E aí reclamando dessa gripe, desse resfriado, quando na quinta-feira então ele soube, quando a situação se agravou, que não era um resfriado, era o Covid. A saturação baixíssima. Não tivemos tempo de cuidar dele. Pastor Zé Lito, muito obrigado. Eu já um acidente doméstico aqui. Não tivemos tempo de cuidar dele. Cuidemos da irmã Bem-vinda. Cuidemos da Aline. E cuidemos de todos os obreiros que estão aí. Aqueles que ficaram. É tempo de cuidar. Eu quero abrir a Bíblia aqui com os irmãos numa passagem do Evangelho de Mateus, no capítulo 14, versículo 24, um texto bastante conhecido de todos os irmãos. Eu não pretendo fazer uma longa exposição desse texto aqui, porque todos os irmãos aqui já pregaram, muito provavelmente, inúmeras vezes nessa passagem em que Jesus anda sobre o mar. E que convida o seu discípulo Pedro também a pôr os pés sobre as águas. Talvez esse momento seja um momento de andar sobre o mar, de encarar o vento, de encarar as ondas, de pôr os pés sobre as águas, de confiar em Cristo
e de ir até o fim. Então eu quero poder extrair algumas lições dessa passagem aqui para a nossa vida como obreiros, como obreiras. E eu sei que o irmão já leu, já pregou nessa passagem muitas vezes, chamando a atenção para o poder e para a autoridade de Jesus Cristo sobre todas as coisas, inclusive sobre as forças da natureza. Sei que o irmão já pregou essa passagem, nessa passagem aqui, sobre o desafio de você pôr os pés sobre as águas e acreditar que aquele que te fez dar os primeiros passos te levará até o fim. Sei que o irmão já pregou aqui sobre o desafio de não olhar para as ondas, mas hoje eu queria que a gente olhasse para esse texto tão conhecido, pensando exclusivamente nos desafios para o nosso ministério, para o seu ministério. Porque afinal de contas nós estamos aqui diante de uma cena em que 12 discípulos, obreiros, ministros, enviados de Jesus Cristo, estão encarando uma tempestade e o ministério muitas vezes nos coloca no meio de tempestades, de vendavais, ondas castigam a nossa embarcação, a nossa congregação, a nossa família, a nossa casa, a nossa alma. Vamos ler assim, como obreiros e obreiras de Jesus Cristo. Diz assim a passagem: e logo, versículo 22, ordenou Jesus que os seus discípulos entrassem no barco e fossem adiante para o outro lado, enquanto despedia a multidão. E despedida a multidão, subiu ao monte para orar à parte. E chegada já a tarde, estava ali só. E o barco estava já no meio do mar, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. Mas à quarta vigília da noite, umas 3 horas da manhã, dirigiu-se Jesus para eles andando por cima do mar. E os discípulos, vendo-o andando sobre o mar, assustaram-se, dizendo: é um fantasma! E gritaram com medo. Jesus, porém, lhes falou logo, dizendo: tende bom ânimo, sou eu, não temais. E respondeu-lhe Pedro e disse: Senhor, se és tu, manda-me ir ter contigo por cima das águas. E ele disse: vem. E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas para ir ter com Jesus, mas sentindo o vento forte, teve medo e, começando a ir para o fundo, clamou, dizendo: Senhor, salva-me. E logo Jesus, estendendo a mão, segurou-o e disse-lhe: homem de pequena fé, por que duvidaste? E quando subiram para o barco, acalmou o vento. Então aproximaram-se os que estavam no barco e adoraram-no, dizendo: és verdadeiramente o Filho de Deus. E tendo passado para o outro lado, chegaram à terra de Genezaré. E quando os homens daquele lugar o conheceram, mandaram por todas as terras em redor e trouxeram-lhe todos os que estavam enfermos, e rogavam-lhe que ao menos eles pudessem tocar a orla da sua roupa. E todos os que a tocavam ficavam sãos. Eu não preciso dizer isso para os irmãos. Boa parte dos irmãos tem muito mais experiência nisso do que eu. Mas eu vou dizer: o ministério não é uma coisa fácil. O ministério está repleto de desafios. Servir a Cristo é uma tarefa muitas vezes desafiadora, árdua, solitária, conturbada, cheia de tensões. E esses discípulos mostram isso para a gente desde o início. Então, servir a Cristo não é uma tarefa fácil desde o início. Não é só o seu caso. Às vezes a gente olha em volta e parece que os obreiros que estão em volta da gente estão numa situação mais confortável do que a gente. Têm menos problemas do que a gente. Sofrem menos angústias do que a gente. Sentem menos dúvidas do que a gente. Tem menos aflições em suas casas do que a gente, mas isso não é verdade. O ministério é uma experiência árdua para todos. Não é um hobby, não é um passatempo, não é uma empresa.
empreitada comum. É o maior desafio que um homem, que uma mulher, que um jovem, que uma jovem pode abraçar na sua vida. E tem um preço. E aqui nessa passagem a gente percebe que há muitos desafios no ministério, e eu quero observar pelo menos 6 desafios. E eu sei que o irmão se identificará com eles. Sabe qual é o primeiro desafio do ministério? É o desafio do sucesso. É o desafio da popularidade. Essa daqui é uma das poucas passagens que a gente vê Jesus literalmente expulsando seus discípulos de perto dele. Porque aqui no texto que a gente leu, no versículo 22, a tradução que eu tenho é: logo ordenou Jesus que os seus discípulos partissem para o outro lado do lago de Tiberíades, conhecido como Mar da Galileia. Um lago de tão grande, 19 por 13 quilômetros, e profundo, e muitas vezes açoitado por ventos, ele produzia ondas e parecia um mar. O Mar da Galileia. Ele ordenou que eles fossem para o outro lado. Outra tradução vai dizer que ele os compeliu a ir para o outro lado. Os comentaristas da Bíblia, eles têm dificuldade em saber quais os exatos motivos que levaram Jesus a expulsar os discípulos dali e mandá-los para o outro lado. Mas é possível, e aí a maioria vai concordar, pelo menos 2 motivos. Jesus queria um tempo sozinho. Ele havia acabado de receber a notícia da morte de um amigo de infância, um parente próximo, um precursor do ministério, João Batista, decapitado, que teve o corpo enterrado sem a cabeça, que a cabeça serviu de prêmio aos ímpios, que o odiaram por falar a verdade. Talvez por essa razão Jesus quisesse ficar só. E antes mesmo do milagre anterior, que é o da multiplicação dos pães, Jesus já está procurando uma ocasião para ficar sozinho. Mas a multidão não deixa, porque quer seus milagres. E ele alimenta aquela multidão. E então ele fala para os discípulos: agora vão vocês para o outro lado. Ele quer ficar só. Mas essa não é a única razão. Aqui é logo após o milagre da multiplicação dos pães. João, no seu evangelho, diz que quando Jesus multiplicou os pães, a multidão, aquela turba, aquele povo bem alimentado, começou a querer aclamar Jesus o rei dos judeus, porque esperavam um Messias que provocasse uma revolução política, material, econômica. Então eles o queriam aclamar rei. João diz isso. Não havia nada basicamente de errado com a expectativa deles, porque a promessa do Messias, o Cristo, o enviado de Deus, era de fato uma promessa, e é ainda, de um reino material, visível. Só não era o momento, não era a hora. E aí Jesus tem que se desviar daquela multidão. E agora então a multidão em volta dos discípulos querendo aclamar Jesus rei. Jesus sabia que no coração dos seus discípulos também havia uma expectativa equivocada a respeito do Messias. Eles também queriam que Jesus assumisse o trono imediatamente e depusesse o poder romano sobre a vida deles. Mas não era a hora. O sucesso, a popularidade, o aplauso, a prosperidade são talvez o primeiro desafio do ministério. Porque sabe quando é que o irmão e a irmã estão mais vulneráveis? Na maioria das vezes não é na aflição, é na hora do sucesso. Porque na aflição a gente corre para a oração. Quando os obreiros da sua igreja estão tendo dificuldade de respeitar a sua autoridade, você põe o joelho no chão.
Agora, quando está todo mundo dando tapinha nas suas costas, te aplaudindo, te ovacionando, elogiando a sua pregação, o seu ministério, a igreja está lotada, esse sucesso pode nos fazer afrouxar as amarras da nossa vida com Deus, da nossa devoção diária. O sucesso pode ser um perigo. Porque quando Deus está abençoando o nosso ministério, a gente tem muita facilidade de se esquecer de que é por graça, por misericórdia e pela soberana vontade de Deus e por amor não só a nós, mas a sua igreja, que Ele nos abençoa, que Ele nos dá dons, que Ele nos reveste de poder. E a gente começa a achar que é com a gente o negócio. Eu estou indo bem. Eu acho que eu estou bem com Deus. Eu acho que Deus está feliz comigo. E nessas horas é que nós estamos mais vulneráveis. É depois daquele congresso que deu certo, é depois de erguer aquele novo templo, é depois de conseguir mobilizar uma multidão de pessoas, é depois que elogiaram a nossa pregação no domingo à noite, que a gente tem a tendência de fechar a Bíblia, desdobrar os joelhos e relaxar. Mais do que isso, é nessas horas que a gente pode ficar tão animado e tomar decisões que vão contra o plano, o projeto, o programa de Deus. Vamos para o outro lado. Eu quero ficar só. E talvez ele estivesse pensando, e vocês precisam de um pouco menos de sucesso e um pouco mais de problemas. Você pode dar graças a Deus pelos problemas do ministério, pelas dificuldades do ministério, por aquele obreiro difícil da sua igreja que não consegue respeitar a sua autoridade, o seu dom, a sua vocação, a função que você ocupa institucionalmente. Graças a Deus por eles. Porque nós temos um coração que é uma fábrica de ídolos, e o ídolo que nós mais amamos geralmente somos nós mesmos. É o nosso ego, é o nosso nome, é a nossa honra. Primeiro desafio é o desafio do sucesso. Lembre-se, o aplauso dos homens nem sempre é o aplauso de Deus. Prosperidade, sucesso, nem sempre são sinônimos da aprovação e da bênção de Deus. É muito comum a gente confundir uma coisa com a outra. A teologia da prosperidade está aí para fazer essa confusão, para dizer para você que se você é abençoado por Deus, você é rico, você é próspero, as coisas vão dar sempre certo para você, e você olha para o lado, como Asaf um dia olhou para o lado, e você vê uma turba de gente ímpia prosperando, e a prosperidade dos ímpios está aí para provar para você que isso nem sempre é verdade. Então esse é o primeiro desafio. O segundo desafio, sabe qual é? É o oposto desse. É o desafio da adversidade. É o desafio do fracasso. Aqueles homens foram fazer exatamente aquilo que Jesus lhes havia ordenado que fizessem. Entrem no barco e vão para o outro lado. Vocês vão atravessar aí uns 15 quilômetros, 20 quilômetros pelo meio do mar, desse lago de Tiberíades. E aí quando eles colocam o barco no lago de Tiberíades, no mar da Galileia, quando eles começam a remar, o que é que vem? Um vento terrível. Ondas começam a castigar aquele barco. E aí você me diz, eles estavam ou não estavam obedecendo a Cristo? Eles estavam exatamente onde Cristo disse que eles deveriam estar. Só que o que eles estavam experimentando? Foram longas e longas horas remando naquele lago, sem sair do lugar. Eles não conseguiram chegar nem no lugar para onde eles estavam apontados. Eles acabaram chegando em outro lugar, em outra das margens daquele rio. Açoitados pelas ondas, a adversidade. Quantas vezes a adversidade é a nossa experiência no ministério? Numa palavra, ministério, numa palavra, e você já aprendeu isso, sofrer. Lembra do apelo
ao seu filho na fé, Timóteo, 2 Timóteo, capítulo 2, versículo 3, Paulo diz a Timóteo: sofre comigo as aflições. Sofre comigo as aflições. Como bom soldado de Jesus Cristo. Ministério não é hobby. Ministério não é uma coisa que você faz quando o tempo está bom, quando você está descansado, quando tem tempo livre, quando não tem outra coisa melhor para fazer. Infelizmente, e os irmãos podem dar testemunho disso melhor que eu, especialmente aqueles irmãos que dirigem congregações aqui, nós estamos vivendo num tempo de déficit de mão de obra no ministério, como falta obreiro. E a gente achava, meu pai, que o problema era aqui da nossa igreja. A gente sempre acha que a grama é mais verde na igreja do outro, lá no campo do outro, na denominação do outro. E eu estava crente que era um problema só nosso. Pastor precisa de um obreiro para designar para assumir uma congregação que o dirigente está pedindo para ser substituído e não acha. Procura um, não posso ir. Procura o outro, eu tenho que enterrar os meus pais. Procura o outro, eu estou com uma empresa nova. Procura o outro. É aquela coisa, agora é longe, eu moro tarde, não dá, não vou. Eu não vou estar indo, como dizem, né? E eu achava que era um problema nosso, até que na última convenção, eu participei de uma das comissões que discutiu um assunto muito importante na última convenção, e esse assunto, curiosamente, era a síndrome do Peter Pan no ministério. Pessoas que têm dificuldade de crescer, de amadurecer. E ali tinha pastores presidentes de vários campos, de uns 10 campos, eu acredito, todos eles reclamando da mesma coisa: não conseguimos encontrar obreiros, porque eles dizem que tem outras coisas na frente para ser resolvido. Ministério não é hobby, é trabalho e é sofrimento. Paulo chama, Paulo convoca Timóteo para sofrer com ele. Não é para se divertir com ele, não é para se entreter com ele. Não é para curtir o ministério, uma atividade ministerial com ele. Mas é para sofrer com ele as angústias, como um bom soldado de Jesus Cristo. Há muitas fontes de sofrimento no ministério. Talvez as primeiras delas são aquelas clássicas: a oposição do mundo, da carne, do diabo. Porque se você quer servir a Cristo, e se o mundo odeia Cristo, o mundo odiará você. E vai deixar isso claro de todas as formas. O mundo vai se opor a você. Lá no seu trabalho, cercado de ímpios, você vai sentir essa oposição. Muitas vezes você vai sofrer a oposição, como já tem sofrido, de parentes, incrédulos, de membros da sua igreja, que te odeiam por pastorear alguém da casa deles, por alimentar a fé de alguém da casa deles, por aconselhar alguém da casa deles a obedecer a Bíblia e a obedecer o marido só no Senhor. A oposição da nossa própria carne, que parece nunca estar pronta e disposta a servir a Cristo. Da nossa carne, que nos deixa em alerta a madrugada toda, às vezes para assistir a um torneio esportivo ou para acompanhar um programa no Netflix ou alguma coisa assim, mas que nos faz cair um sono terrível quando a gente está lendo a Bíblia 10 horas da noite para preparar a aula da escola dominical. A nossa carne que se opõe a Cristo e que ainda será plenamente redimida, mas não é. E o diabo? Esses dias um vizinho meu tocou a campainha lá do meu apartamento, eu abri a porta, ele mostrou: está acontecendo algum vazamento aqui na sua água? Meu capacho estava cheio de água. E aí eu falei: não, tá. Demos uma olhada lá no nicho do hidrante, no nicho dos registros, não tinha nada demais.
nenhum dos apartamentos, nem o de cima, nada, só do lado de fora, alguém deitou um balde com água e com mais alguma coisa, e que nem nos conhece, provavelmente, e aquilo não foi somente uma trollagem, porque naquela mesma noite, na madrugada seguinte, foi de manhã que nós vimos isso, e na hora que eu olhei para aquilo, a Madalena, minha filhinha de 1 ano e 8 meses, que saiu correndo para lá, eu segurei ela e falei, não, filha, não vai ali não, está molhado. Ela falou, molhado, molhado. E na hora eu senti no meu coração uma aflição e sabia o que estava acontecendo ali. Alguém estava querendo fazer um trabalho contra a minha família e a minha casa. Eu orei em silêncio, não falei nada para ninguém, não falei nada para a Jéssica, fiquei ali em silêncio. Naquela madrugada seguinte, às 3 horas da manhã, a Madalena acordou gritando, tanto, como nunca, nem nos tempos de cólica intestinal, gritando, desesperada, olhava para a gente com desespero, empurrava a mãe dela para longe, esperneava. Ela passou uns 20 minutos assim, e a gente pensando, pode ser cólica, pode ser isso, mas eu no meu coração pensando, não, isso é uma opressão maligna. E aí a gente tentando fazer massagenzinha no abdômen dela, e conversando com ela, tentando abraçar ela contra o peito, mas aí teve uma hora que a Jéssica, minha esposa, virou para mim assim e falou, Léo, isso não é físico, é espiritual, ora por ela. Eu coloquei a mão no abdômen dela, e a Jéssica colocou a mão nas costas dela. Ela parou, estancou o choro e o desespero imediatamente. Ela virou para a Jéssica, que ela estava empurrando, que ela não queria perto, e ela deu um abraço na Jéssica, parou de chorar. Ela só soluçava como reflexo do choro compulsivo. Ela encostou na Jéssica e dormiu na hora. Você sabe que você tem enfrentado o diabo, porque você está no front, e no front há inimigos. A adversidade é um grande desafio. Há outras adversidades, muitas vezes a incompreensão das pessoas que você mais ama dentro da sua própria casa, porque o ministério às vezes tensiona as relações domésticas. Porque a vocação é sua, a chamada é sua, mas você tem uma família, e a sua vocação arrasta a família para a tempestade no mar da Galileia. E aí você vai ouvindo seu filho muitas vezes, mas eu não pedi para estar nisso. Aí você vai ouvir da sua esposa eventualmente, mas tem que cuidar do seu filho, não só dos filhos dos outros. Você vai ouvir do seu marido eventualmente, você tem que estar mais em casa, você visita as irmãs, mas aqui em casa você não visita mais. A incompreensão dentro de casa que esmaga o seu coração, que te coloca num dilema, num impasse tantas vezes. Há muitos desafios e muitas adversidades. Há muita tempestade à frente. Outro desafio, o terceiro desafio, eu falei sobre o sucesso e falei sobre a adversidade. Outro desafio é o desafio da obediência. Como eu já disse aqui, aqueles homens estavam obedecendo a Cristo. Peguem o barco e vão para o outro lado. E no meio da madrugada, eles ainda estavam lá, remando e apanhando das ondas. Remando e apanhando das ondas. Mas por que que eles estavam passando por aquilo? Porque eles obedeceram. Por que que a obediência a Cristo é um enorme desafio no ministério? Porque muitas vezes a obediência precede a tribulação. Quando Cristo te dá uma ordem, você obedece. E geralmente, se você for como eu, você vai obedecer pensando assim, aí vai ser um sucesso.
Deus já preparou o caminho, Deus mandou lá, então vai dar tudo certo. E você vai lá e dá tudo errado. Peraí, mas não foi o Senhor que me mandou? Mas não foi o Senhor que falou? E aí você tem que obedecer. E algumas ordens que a Bíblia nos dá não parecem muito razoáveis. Por exemplo, como dirigente, deixa eu falar com os dirigentes aqui. Deus te deu a ordem de, identificando um pecado na vida do irmão, tratar esse pecado com um processo de disciplina bíblica. Você vai lá, entre você e ele, abre a Bíblia, ora, aconselha, confronta, tenta demovê-lo da sua atitude pecaminosa. Se não funciona, você toma uma medida mais drástica, você chama outros obreiros, confronta, faz uma acariação, caso a coisa não esteja clara ainda. E você tenta, e vai tensionando cada vez mais a relação com aquele membro, com as pessoas daquela família. E se nada dá certo, o irmão precisa chegar à última instância, apresentar para a igreja. E se você não pode demovê-lo do seu pecado, você precisa removê-lo das suas funções. E aí acontece que se o irmão está lá na congregação e o problema que o irmão está tendo é com uma das pessoas mais importantes da igreja, ou da família mais importante, sabe aquela família que contribui mais? Porque os crentes se multiplicam. E tem congregações nossas que são controladas por uma ou duas famílias ali, que estão em todas as frentes, e isso é uma bênção, nós somos uma igreja de família. Mas às vezes o negócio, o caldo entorta, não é? Porque às vezes você tem que mexer num moço ou numa moça que é justamente daquela família. Você olha e fala, mas Senhor, não tem outro jeito. Você vem aqui no pastor Clementino e fala, pastor Clementino, eu queria mudar de congregação. Mas por quê? Não sei sentir. Eu estou sentindo que mudar, né? Manda outra pessoa para lá, manda uma pessoa mais gabaritada, manda alguém da diretoria para lá, ele fica pensando, quem sabe vão respeitar mais. E aí você sabe, tem família que é daquele tipo, né? Que qualquer coisa fecha a mão. Tem gente assim. Qualquer coisa dá uma fechada na mão. Ah, vamos fechar essa torneira aí, que vamos ver se o pessoal não tira esse pastor daqui logo. E aí você vai obedecer a Cristo e tratar o pecado como o pecado deve ser tratado. E a tempestade vem. Daqui a pouco não estão mais cumprimentando sua esposa. Daqui a pouco estão boicotando o trabalho do seu filho e o negócio não vai. Obedecer a Cristo nem sempre parece razoável. Por exemplo, a Bíblia fala que como igreja nós temos uma tarefa a realizar. Qual é a nossa tarefa? Qual é a tarefa que Jesus deixou para a gente realizar? Qual é? É a alma, fazer discípulos, não é? Vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os e ensinando-os a guardar tudo aquilo que eu lhes ensinei. E eu deixo uma promessa, tem uma moldura nessa grande comissão, né? Primeiro ele garante que todo o poder e toda a autoridade foram dados a ele, e depois ele encerra dizendo, eu mesmo vou estar com vocês todos os dias, eu tenho todo o poder e toda a autoridade, e o meu pé vai estar aqui com vocês, então só obedeçam. Mas a gente acha que a função da igreja, que a responsabilidade da igreja muitas vezes é fazer tantas outras coisas, menos discípulos. Vamos fazer um programa de entretenimento, vamos investir mais em equipamento, vamos deixar o negócio mais moderno, vamos entreter mais os crentes, vamos atrair as pessoas das outras igrejas em volta, no nosso bairro, vamos aproveitar que tem uma igreja que faliu, vamos lá assediar os irmãos para virem para a nossa igreja. Quando a única coisa que ele nos manda fazer é discípulos. E obedecê-lo é a nossa única tarefa como obreiros. Nós não temos autoridade para decidir o que fazer. A única autoridade que nós temos é derivada dele e repousa sobre as ordens dele. Por isso que antes de nos comissionar, antes de nos mandar fazer qualquer coisa, ele garantiu, a mim foi dada a autoridade sobre todas as coisas,
no céu e na terra. O desafio da desobediência, aliás, o desafio da obediência. A Bíblia nos manda perdoar. Eu falei aqui sobre a disciplina, que Deus nos manda tratar o pecado com seriedade, com a devida gravidade que o pecado merece. Mas também a Bíblia nos diz que nós devemos perdoar, que aos arrependidos, o perdão, que nós temos de perdoar exatamente como Cristo nos perdoou, e receber aqueles a quem Cristo recebeu. Mas aí o irmão assume uma congregação, a irmã assume o trabalho de assistência social lá na igreja, ou conjunto de senhoras, e aí daqui a pouco vem um desaforo, e alguém se rebela, e alguém comete um excesso e até o ofende, ou simplesmente peca por omissão. Você dá uma responsabilidade, uma atribuição para alguém e a pessoa falha, mas depois ela se arrepende, depois ela pede perdão, e aí você tem duas opções: o que, que eu vou fazer? Eu vou perdoar ou eu vou podar? E eu não estou falando daquela boa poda que visa a produção de frutos. Eu estou falando daquela poda de tudo que a pessoa fizer, eu vou boicotar? Ah, esse obreiro me deu trabalho lá atrás. Aí você pergunta, mas quando, irmão? Ah, faz 12 anos quando eu assumi aqui. Mas irmão, o irmão não superou isso até hoje. Eu estou vendo que ele é um obreiro ativo, ele ajuda, ele evangeliza, ele trouxe a família toda para a igreja, ele traz copo d'água para o irmão beber, onde o irmão está pregando, e o irmão ainda não quer colocar ele lá na coordenação daquele trabalho, porque, ah, 12 anos atrás ele... Perdoar ou podar? Quando Paulo diz que devem enviar ele, João Marcos, porque ele é muito útil, ele escolheu perdoar. Perdoar. Aquela página virou. Vamos trabalhar junto. Olha, a irmã ficou brava quando eu assumi a regência do coro ali, mas passou, eu já orei por ela, ela orou por mim, nós já tomamos a ceia junto. Passou. Vamos tocar em frente. Quem aqui foi perdoado por Cristo? Levanta a mão. Vamos perdoar? Vamos recosturar as relações dentro da igreja? Chama o irmão para trabalhar. Falei, irmão, você me é muito útil. Falei, irmã, me ajuda aqui. Irmã, eu estou precisando sair. A irmã assume de novo. Que eu só ouvi boas referências do ministério da irmã. Perdoa e passa. Em nome de Jesus. Falei o desafio do sucesso, o desafio da adversidade, o desafio da obediência. Outro desafio? O desafio da falta de visibilidade. Anos atrás eu deixei a Jéssica, minha esposa, na frente do trabalho dela. Ela trabalhava, trabalha de novo agora no shopping Higienópolis, em São Paulo. Eu parei ali na frente do shopping, na avenida Higienópolis. Aí ela saiu do carro, mandei um beijinho para ela, pus primeira, olhei para a brisa, olhei minha janela lateral, olhei no retrovisor, tudo livre, pus a primeira e saí. Quase atropelei uma menina que estava atravessando a rua. Sabe por quê? Porque ela estava atravessando a rua bem na diagonal, exatamente na direção da coluna do carro. Depois eu fui pesquisar na internet e eu vi que havia muitas reclamações de muitos usuários daquele carro da falta de visibilidade, do comprometimento da visibilidade por causa das colunas. Porque eles optaram pela estética, ficou bonito, mas pode matar. Às vezes no ministério a gente não tem completa visibilidade. Você lembra da história? A quarta vigília da noite, às 3 da manhã. Essa informação é importante, porque talvez seja útil para você. Se Jesus foi aparecer no mar da Galileia, ali no lago de Tiberíades, às 3 horas da madrugada, a quarta vigília da noite,
Quer dizer que aqueles homens vinham clamando a Deus provavelmente por 3 vigílias e Jesus não aparecia. Você está olhando para algum problema na sua congregação? Há quantas vigílias o irmão está orando? Há quantas vigílias a irmã está orando? Jesus nos despediu no cair da noite, à tardezinha. Tanto que fala que aí ele foi subir ao monte para orar quando estava anoitecendo. Ele já os havia colocado no mar. Deve ter sido o tempo de arrumar as coisas, de preparar a embarcação, de juntar todas as tralhas dele, despedir brevemente das pessoas que estavam mais perto e colocar um barquinho no mar. E eles passaram horas e horas e horas clamando sem que Jesus lhes respondesse. Passaram horas clamando. Olha aqui para mim. Quando Jesus aparece, eles olham e eles dizem que é o quê? Que é o quê? Um fantasma. Confundiram Jesus com um fantasma. Tinha até uma piadinha no meu tempo de mocidade, quando uma pessoa estava meio atrapalhada na pregação, alguém dizia assim: ele está chamando Jesus de Genésio já. É, foi pior do que isso. Jesus estava aparecendo na frente deles, andando por sobre as águas, e não era difícil acreditar que Jesus estava fazendo aquilo. Jesus tinha acabado de pegar 5 pães e 2 peixes e alimentar 5.000 homens, mais as mulheres, mais as crianças que estavam ali. Ou seja, ele já havia demonstrado que tinha pleno poder e plena autoridade sobre os elementos da natureza. Talvez seja mais fácil andar sobre as águas do que alimentar 5.000 homens com uns pouquinhos de pães e peixes. Mas eles acharam que era um fantasma. Às vezes o irmão não consegue enxergar. Eu sei que as irmãs e os irmãos de suas igrejas acham que, porque os senhores, as senhoras são obreiros e obreiras, os senhores sempre têm as respostas para cada dificuldade. Que o Senhor sempre sabe o que é que a Bíblia tem a dizer sobre cada problema da sua congregação. Que o Senhor sempre será iluminado, a senhora sempre será iluminada para encontrar uma solução. Mas muitas vezes a gente não sabe. O ministério é repleto de indecisões, de dilemas. Quantas vezes a gente coloca os joelhos no chão dia após dia e não sabe como resolver um problema? Quantas vezes nós temos de dar os nossos passos sem ter 100% de certeza? E me fala uma coisa, quantas vezes nós erramos numa decisão? Não há super-homens aqui. Nós somos falhos, nós somos fracos e muitas vezes nós somos míopes. Eles não reconheceram Jesus. Seja honesto, meu irmão, e eu não preciso que o irmão responda isso para ninguém, a não ser para si mesmo. Quantas vezes o irmão descobriu que estava lutando contra o que Deus estava fazendo? Quantas vezes o irmão descobriu que estava empurrando a congregação numa direção e Deus queria outra direção e depois o tempo mostrou isso? Quantas vezes o irmão tinha um desejo no coração, num sentido, e Jesus depois apontou outro sentido? Quantas vezes Jesus veio na sua direção com a provisão, com a providência para a sua vida, e você estava prestes a rejeitá-la por achar que aquilo não era? É um fantasma isso. Isso aí é um problema, isso é só mais um problema. Alguém designa você para um ministério, para uma frente de trabalho, para uma necessidade da igreja que precisa ser suprida, você olha e fala: ah não, isso aí vai ser só mais um problema. E é Cristo chamando você para lá, e você está achando que é uma assombração. É o desafio da falta de visibilidade. Nem sempre o irmão vai saber a resposta, mas sempre deverá ser obediente naquilo que sabe. Aquilo que eu não sei, eu devo buscar em Deus, mas eu serei cobrado por aquilo que eu já sei. Então obedeça aquilo que o irmão sabe, obedeça aquilo que a irmã sabe.
encerrando, é o desafio, sabe do quê? Do entusiasmo. É o desafio do otimismo. É o desafio do entusiasmo. A gente sempre acha que o otimismo é uma coisa boa, né? Quando a gente conhece uma pessoa otimista, que está sempre para cima, que está sempre achando que tudo vai dar certo, a gente acha que isso é uma qualidade. Mas nem sempre é. Deixa eu perguntar para os irmãos aqui. Por que é que Pedro afundou? Por que é que ele afundou? Teve medo? Sabe por que ele afundou? Porque quando ele teve medo, talvez a pergunta quando ele afundou é quando ele teve medo, quando ele olhou para as ondas. Mas por que é que ele afundou? A resposta é fácil. Por que é que os outros 11 não afundaram? Por que é que os outros 11 não afundaram? Porque não saíram do barco. Ele foi entusiasmado. E a gente conhece Pedro um pouco, não é? De outras cenas. A gente não conhece Pedro de outras cenas. Teve cena que Jesus teve de falar para ele: você está tão entusiasmado que você precisa calar a sua boca, porque é o diabo que fala pela sua boca. O otimismo às vezes é diabólico. Jesus dizendo que cabia a ele padecer, sofrer, ser crucificado, ser morto. E ele: não, de jeito, isso não vai acontecer. Mas aquelas palestras de autoajuda, não, fala isso não, isso atrai. Suas palavras têm poder, fala que vai dar tudo certo. Fala que é daqui para o trono, é daqui para o palácio. Não, você só cogita das coisas do diabo. O entusiasmo, o otimismo pode colocar a gente em maus lençóis. Pode fazer a gente meter o pé na água quando não é para meter o pé na água. Aí alguém vai me dizer: mas Jesus falou para ele vem. Só falou para ele vem porque ele duvidou. E qual é a hora que ele duvidou? Jesus o repreendeu por duvidar. Qual foi o momento que ele duvidou? Jesus disse: não temam, sou eu. E o que ele respondeu? Ah, se for o Senhor mesmo. Como se for? Essa foi a hora da dúvida. Foi esse entusiasmo que botou o pé dele na água, talvez para querer se sobressair em relação aos demais. Ah, se ele pode, então eu posso. Calma com seu otimismo. Calma com seu entusiasmo. Calma. Ele pode ser um problema grave para você. Ele podia simplesmente ter confiado em Deus, mas ele decidiu tomar medidas que Deus não requeria dele. Ele tinha ordens claras: entrem no barco e vão para o outro lado. Faça aquilo que Cristo mandou. Porque o entusiasmo pode fazer a gente perder a mão. Deus te manda às vezes movimentar um determinado ministério da sua igreja, e aí você vai lá e mexe, o negócio começa a dar certo, você fala: ah! Já pega um papel e caneta em casa, já pensa: vou movimentar tudo, porque se uma mexida deu certo, agora eu vou mexer em tudo. Tem até um comentarista esportivo que fez muito sucesso com uma piadinha que ele contava quando o atleta perdia o lance ali na cara do gol. Ele dizia assim: ah, ele olhou para as traves, olhou para a bola e falou: agora eu se consagro. Sabe aquele momento lá? Ah, agora eu se consagro, agora eu consigo, agora todo mundo vai me aplaudir, todo mundo vai ver como eu sou bom. Não. Humildade. O otimismo pode arruinar o ministério do irmão. O seu otimismo, o seu entusiasmo pode ferir o coração de irmãos e de irmãs da sua igreja. E mais do que isso, pode levá-lo a tomar medidas, fazer escolhas, tomar decisões que não foram dirigidas por Deus. Portanto, que não são fruto da fidelidade ou da fé naquilo que Deus diz, naquilo que Deus faz. E tudo que não procede da fé, a Bíblia chama de pecado. E não se pode edificar uma igreja sobre o pecado. Menos entusiasmo. Como diria o pessoal? Menos. Menos. E o último desafio é o contrário desse. É o desafio do pessimismo. Aí sim, quando é que foi que ele afundou? Quando ele olhou para as ondas. Tem ondas aí? Açoitando o barco do seu ministério? Talvez uma doença física? Talvez um orçamento apertado? Talvez o desemprego na sua casa,
talvez uma grande dificuldade na sua família, um problema com um filho, com uma filha, talvez um transtorno emocional, quem sabe uma crise de ansiedade, quem sabe uma doença psicossomática, porque crentes não são heróis, crentes não são de aço. A gente já chorou a morte do nosso amigo, do nosso irmão, do nosso colega de ministério, do nosso irmão de armas no fronte, o pastor Vanderlei Frazão. Sabe qual era o apelido do pastor Vanderlei Frazão, do ramo imobiliário? Qual era o codinome que era usado por ele como corretor? Sansão. Um homem de aço. De uma força hercúlea. Eu não sei o que inspirou seus amigos, seus coordenadores e supervisores a passar esse codinome para ele. Ele disse para mim: ah, Léo, é como me chamam, eu não sei porquê, me chamam assim. Talvez porque ele inspirasse isso mesmo nas pessoas que olhavam para ele. Que homem forte. Que homem corajoso. Mas ele não era de aço. E ele tombou. Ele caiu. E ele nos faltará. Não há homens de aço, irmãos, aqui. Não há mulheres de aço aqui. As ondas vêm e a gente sente medo. As ondas vêm e a gente fica acometido pelo pavor, pelo desespero. A gente chama Jesus de assombração. Mas nós temos a graça. Você não precisa colocar os seus olhos sobre o vento, sobre as ondas. Você não precisa focar o pior. Você pode olhar para Cristo e confiar que Ele está acima de tudo isso, que Ele tem um poder que controla, Ele tem autoridade que controla e que redime todas as coisas. Eu falei para vocês aqui que o otimismo não é sempre bom. Meus irmãos, o pessimismo também não é sempre ruim. A melhor coisa que o irmão pode fazer, quando o irmão juntar um grupo de trabalho lá na sua igreja, para organizar um projeto novo, um programa de evangelismo novo, para decidir alguma coisa importante, a melhor coisa que o irmão pode fazer por esse grupo, e pelo irmão mesmo, é colocar um ou dois pessimistas ali. Coloca. Porque fé demais não cheira bem. A gente precisa parar com essa vaidade de se cercar por pessoas que nos aplaudem, que nos elogiam, que concordam conosco o tempo todo. A bajulação é a ruína de um homem, de uma mulher, especialmente de um homem e de uma mulher de Deus. Eventualmente, a última coisa que a gente precisa é de elogio e bajulação. Às vezes a gente precisa de alguém na equipe para falar: não vai dar certo, isso vai dar errado. Ao invés de se fechar para ele, de achar: ah, está ralhando aquele irmão de novo ali, o irmão precisa orar mais, o irmão precisa ser mais crente, pergunte por que não dará certo. Um ou dois pessimistas no grupo de trabalho vão ajudar a gente a antecipar problemas, antecipar objeções, já criar um plano de contingência. Ah, mas e se fulano não quiser? Ah, então a gente faz tal coisa. Ah, mas isso daqui der errado? Ah, então a gente contorna por aqui. Aí você já tem umas cartas na manga para fazer o negócio acontecer. Agora, se você está cercado de pessoas que só te aplaudem, te elogiam, a hora que vem a primeira objeção, sabe o que a gente faz? Birra. A gente fica arrasado, até deprime. Mas tinha tudo para dar certo, todo mundo falou para mim que isso estava bonito, estava maravilhoso, agora coloco o projeto para funcionar, já tem um problema, uma família saiu da igreja. Nem pessimismo demais, nem otimismo demais. Nem um olho só nas ondas e nos remos. Nem um olho só no sucesso também. Remos na mão, a firmeza do barco e a confiança em Cristo. Ele vem. Amém? Que Deus nos abençoe e nos ajude.
E que a gente não perca de vista o fato de que, mesmo sem sermos homens e mulheres de aço, sem termos uma fé, uma confiança e uma fidelidade de aço, quando Pedro afundou, o que Jesus fez? Levantou. Como é que Cristo acolhe muitas vezes a nossa dúvida e a nossa incredulidade? É claro que Ele nos repreende, mas antes Ele nos socorre. Quando a fé te faltar, Cristo não te faltará. Lembre-se disso. Deus te abençoe, meus irmãos, em nome de Jesus. Se Cristo comigo vai, eu irei, e não temerei, com gozo irei, comigo vai. É grato servir a Jesus, levar a cruz. Se Cristo comigo vai, se for para o deserto, você vai, meu irmão. Se Deus te enviar para a África, você vai. Se Deus te enviar para o norte, nordeste, fazer a obra do Senhor, você vai. Se você estiver dirigido pelo Espírito Santo, você vai. Se Deus te ordenar, vai, Ele irá contigo. Isso é importante. Pastor Marco vai fazer as apresentações. Amém? Paz do Senhor mais uma vez, meus queridos. Depois de ouvirmos essa exposição bíblica, dando conselhos para os nossos ministérios, né? Nós com certeza sairemos daqui mais alicerçados na palavra de Deus. Meus queridos, é com muita alegria que nós queremos aqui apresentar alguns irmãos que estamos visitando esta manhã. E quero apresentar aqui o pastor Anistaldo, que é vereador da nossa cidade. Por favor, fique em pé, pastor. Toda a equipe que acompanha ele também, por gentileza, fique em pé. Aí está o nosso amado vereador de muitos mandatos. Vamos dar as boas-vindas. Seja bem-vindo em nome de Jesus, que Deus abençoe, é uma alegria recebê-lo aqui, meu querido. Temos também aqui hoje o prefeito, professor Jesus. Eu estou afirmando o prefeito, porque o nosso prefeito Lute, né, ele tirou uma licença de 8 dias e o vice-prefeito assumiu no seu lugar. Então hoje nós temos aqui, né, a satisfação de nós termos aqui o prefeito da nossa cidade, o professor Jesus. Nós temos aqui duas, duas situações inusitadas e que nos deixa cheio de orgulho e satisfação. Primeiro, é o primeiro prefeito evangélico, não é? Aqui na cidade de Guarulhos. E, em segundo lugar, o primeiro prefeito negro. Então, são duas características que nós não podíamos deixar de passar. Com certeza ele talvez tenha algumas coisas a mais a considerar, mas vamos dar as boas-vindas, por favor, fique em pé, prefeito. Vamos dar as boas-vindas ao nosso prefeito. Seja bem-vindo em nome de Jesus. É uma alegria tê-lo aqui. Deus abençoe, pode se sentar. Temos também aqui o deputado federal, pastor Cezinha de Madureira. Pastor Cezinha de Madureira, é uma alegria recebê-lo. Ele é o presidente da Frente Parlamentar Evangélica. E já que eu estou dando algumas características aqui de todos que eu estou apresentando, é bom a gente salientar. Ele já foi deputado estadual, ele agora é deputado federal e
também é o presidente da Frente Parlamentar Evangélica. E tá tudo bem aí, né? Tá, tudo bom. Ele é o presidente da Frente Parlamentar Evangélica. Quando se chega numa posição dessa em que o pastor Cezinha está e ele tem um papel preponderante na indicação, aliás, na indicação não, na nomeação do presidente, do membro do STF, o mais novo membro, né, o ministro André Mendonça, ele foi um dos principais articuladores, se não o principal. Então, quando se chega nessa posição, os ataques começam. Então, os irmãos já devem ter visto aí, né, WhatsApp, notícias aqui, notícias ali, porque sempre há ataques desse tipo para quando se chega numa posição dessa. Ainda mais no ano de eleição, no ano de eleição. Mas o deputado Cezinha do Madureira está aqui conosco, um homem que tenha toda a confiança do nosso bispo, confiança do ministério, confiança dos presidentes, confiança lá em Brasília, porque o cargo que ele exerce lá é um cargo importantíssimo, não só entre os evangélicos, mas entre os demais membros ali, tanto do Congresso Nacional como um todo, né? Entre os deputados e os senadores. Então é uma alegria recebê-los. Vamos dar as boas-vindas ao nosso deputado. Seja bem-vindo em nome de Jesus. Quero aqui aproveitar agora. Muito obrigado, deputado. E passar aqui. Cezinha, muito obrigado. Jesus, nosso prefeito, muito obrigado. Vamos aproveitar as menções aos 93 anos do pastor Clementino para orar por ele. Vamos ficar em pé, vamos orar por esse homem de Deus. 93 anos, hein? Mas lembra do que eu falei aqui? Não existem homens de aço. A gente precisa orar muito por ele. Orar sempre pela saúde física dele, pela saúde espiritual dele também, pela saúde moral, para que Deus o sustente, para que Deus o preserve. Nós cremos naquilo que Pedro não creu. Pedro creu que Jesus lhe ajudaria a dar os primeiros passos, mas não os últimos. Nós cremos que Jesus é aquele que nos sustenta por sobre as águas até o último passo. Aquele que ajudou o pastor Clementino e preencheu a vida e o ministério dele de milagres desde a sua conversão, tem sustentado até agora e tem provido para todas as suas necessidades físicas, espirituais, materiais, morais. E nós sabemos que a vida dele é cercada por milagres. Meu pai não é um homem de Deus que fala em milagres apenas do passado, porque milagres fazem parte do presente da história dele. E nós oramos para que Deus continue fazendo milagres e para que Deus continue sustentando esse homem, por amor a ele e por amor a nós. Porque nós sabemos que esse romance que o meu pai tem com o Senhor, há quantos anos já? Vai se converter em que ano? 59, né, Nenê? Nenê é meu irmão, Jéssica, está aqui. 59. Desde 1959, os milagres que preencheram a vida dele naquela época estão presentes até hoje. Deus tem feito milagres na vida dele. Esse romance que ele tem com o Senhor Jesus desde 1959, essa história de amor, a gente sabe que tanto por um quanto pelo outro, eles já podiam estar agarradinhos lá no céu. E se não estão, é porque Cristo tem um propósito na vida e no ministério dele, sobre as nossas vidas e sobre os nossos ministérios. E operando Deus, quem impedirá? Vamos orar por ele, para Deus dar saúde, para Deus sustentar, para Deus abençoar o ministério dele. Eu queria pedir para um dos nossos pastores, pastor Eliseu, pode vir aqui, pastor, orar por ele, representando todos os dirigentes do nosso ministério, os obreiros do nosso ministério. Pedir para o pastor Eliseu orar por ele. Mas já, você sabe que esse aqui é um pastor modesto, né? Ele não é um pastor modesto, que já foi presidente aqui, mas ele é um pastor modesto.
Então a gente estava até discutindo essa semana sobre um presente para dar para ele, né, pastora Adalberto? E aí a gente ficou com medo, porque se dá um presente caro, ele briga. Não, ele não faz isso, de jeito nenhum, não quero, não aceito, vai trocar. Então ele, a gente deu, o presente que a gente deu para ele essa semana foi, a gente jantou com ele aqui, oramos com ele, a irmã Luciana fez uma janta deliciosa para ele aqui, a gente sentou com ele a diretoria, alguns dos filhos que moram aqui pertinho em Guarulhos, a gente jantou com ele. Ontem os filhos levaram para jantar também, então nós levamos ele para jantar. O senhor teve que pagar alguma coisa também ontem? Não deixaram ele pagar, então já são dois presentes, dois jantar que ele não precisou pôr a mão no bolso. Mas o melhor de todos os presentes que a gente pode dar a ele é a nossa oração, nosso respeito, nossa consideração. No Senhor, gente, no Senhor, aqui na nossa igreja nós não adoramos homens, nós adoramos a Deus, mas respeitamos aqueles que Ele designou para cuidar da nossa vida, para cuidar do nosso ministério, tá bom? Pastor Eliseu. Primeiro, os irmãos, com a paz do Senhor. Amém. Irmão, para nós é uma alegria, um prazer em ter conosco este grande homem de Deus aqui nesta cidade. E é uma bênção para a igreja de Guarulhos. Irmãos, levanta as mãos para cá, todos obreiros. Vamos orar pelo homem de Deus. Nosso Deus, nosso Pai, obrigado por este momento em que estamos aqui, meu Deus, juntamente com o teu ungido, agradecido por esta trajetória, pelos seus anos de vida. Que o Senhor continue abençoando e haja uma sintonia completa, meu Deus, juntamente com o teu servo. Continue nos dando vitória e a graça, que a saúde e paz possa caracterizar a vida do homem de Deus. É a bênção que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém, Jesus. Antes de se assentar, quero pedir só mais uma oração. Como ele falou, ele vai fazer uma cirurgia de catarata na terça-feira, dia 8. Qual é a hora, por exemplo? Qual o horário, sabe? Não sabe, né? Os filhos sabem. É terça-feira, né? Ele vai fazer uma cirurgia de catarata. Vocês sabem, não é uma cirurgia bem simples. A recuperação é chata. Segurar esse homem dentro de casa é uma tarefa quase impossível, não consegue. Aí ele fala, ele quer ler a Bíblia, ele quer, mas o senhor já sabe decor os textos, o senhor pode ler o texto decor. Ele vem aqui, ele abre a Bíblia e recita o texto. Às vezes eu vou olhar a versão que ele está usando, não é aquele recitou, eu falo, o senhor não leu, o senhor declamou o texto. Então, mas a gente vai orar para Deus fazer com que essa cirurgia seja bem sucedida, que dirija as mãos desses médicos, é no SEMA, né, a cirurgia que ele vai fazer, que Deus dirija as mãos desses médicos, o ajude na recuperação e dê paciência para ele suportar esses dias aí, que a gente vai tentar segurar ele um pouquinho mais, tá bom? Porque ele não pode, ele tem que cuidar fisicamente, porque se der algum problema, a reparação é mais complicada ainda, o transtorno é maior. Então a gente vai, a gente está aqui, tem uma diretoria muito ativa, muito competente, designada por Deus para cuidar de assuntos administrativos. Podem demandar a diretoria, podem procurar os pastores e conversar, e a gente vai tentar deixar ele descansar. Primeiro faz de um lado, tem a recuperação, e aí depois faz a cirurgia do outro lado também. Então vou pedir que os irmãos orem por ele, orem por essa cirurgia agora, tá bom? Pastor Iguaba, pode orar pelo meu pai? Oremos, irmão. Senhor, nesse momento, te agradecemos a Deus Pai pela presença do teu servo, pastor Clementino, Senhor, também pelos trabalhos que tem realizado aqui no Ministério do Guarulhos, Senhor. Seja com ele, Deus, dia após dia, momento após momento, Senhor, dando força,
disposição, Senhor, direção acertada, Pai, para tudo quanto for necessário, Senhor, decidir, Pai. Abençoe ele, a sua família, Senhor, que muitos anos adiante teu servo possa ainda, Senhor, contar debaixo da bênção e proteção tua, Senhor. Assim pedimos essa bênção e te agradecer pela vida dele, porque Deus Pai tem cuidado de todos os seus momentos e todos os seus passos até agora. É assim que pedimos, Senhor, que continue com a tua mão estendida sobre ele a cada momento, a cada instante, conforme já te pedimos, ó Pai, e te agradecemos em nome de Jesus. Amém, amém. Isso, aí acho que o prefeito quer tirar uma foto com o pastor presidente, né? Por favor, e o deputado federal, deputado Cezinha. Não se esqueçam desses nomes, né? Deputado Cezinha de Madureira e o prefeito professor Jesus, hein? Maravilha. O prefeito vai ter que se retirar, ele tem vários compromissos, assim como o nosso deputado também, Cezinha de Madureira. O deputado Cezinha de Madureira, não sei como ele consegue, acho que ele não dorme, né? Porque ele está num dia só em várias. Está acontecendo, obrigado. Ele está em várias cidades durante o dia todo, enfim. E à noite vai para Aldebras. Meu Deus, a dirigir o culto. Então, Deus abençoe nosso deputado, Deus abençoe nosso prefeito. É uma alegria. Meus queridos, temos alguns assuntos aqui a tratar e eu quero muita atenção dos dirigentes para que nós possamos aqui passar aqui algumas orientações. O pastor Eduardo vai ter uma parte aí para falar, então com a palavra o pastor Eduardo. Aos irmãos, como estou de máscara, espero que nós ouçam de uma forma bem clara as informações que passaremos aos irmãos. Está ouvindo aí? Amém? Amém? Nós temos aqui, irmãos, resolvido pela diretoria, decidido pela diretoria, na reunião de dia 2 pós-passado, e analisado posteriormente para melhores conclusões. Remanejamento, substituições de alguns obreiros que vamos passar para os irmãos. Inclusive, nos anotem aí os que vão ministrar as posses, já tem esse papel na mão para poder cumprir essa obrigação das posses. Nós temos aqui na nossa listagem o Parque Continental. A data da posse será dia 8 próximo. 8 de fevereiro, assumirá ali o Parque Continental Evangelista Eliésio Ferreira. Está presente, Eliésio? Ah, está aqui. Dia 8, assumirá lá o Continental. Amém? São Domingos, dia 8 de 2, também assumirá São Domingos o pastor Neemias. Pastor Neemias, onde está? Viajando. E agora? Já está ciente, tudo bem. Então, dia 8 de 2, São Domingos, assumirá o pastor Neemias. E primeiro item aqui no Continental, o pastor José Valdo está dando a posse. Segundo caso que apresentamos do Neemias, São Domingos, o pastor Elias Freitas dará a posse. Dia 13 de 2, Parque Piratininga, assumirá lá o pastor Gilvan Frígio, pastor Kleber Batista. Pastor Gilvan está presente? Lá atrás. Pastor Gilvan estará assumindo o Parque Piratininga no dia 13 próximo. Pastor Kleber estará aí fazendo a posse.
dia 15/2, Vila Dinamarca, assumirá o pastor Benedito Fernandes. Pastor Valdemir estará dando a posse. Pastor Benedito, está presente? Lá atrás. Dia 15/2, Cidade Soberana, assumirá o evangelista Paulo César. Paulo César está presente? Ali, Paulo César. Quem dará a posse será o pastor Ademir de Almeida. Dia 20, Bairro dos Pimentas, estará assumindo o pastor Eliseu Nogueira. Pastor Américo Maciel estará dando a posse. Isso no dia 20, Bairro dos Pimentas, pastor Eliseu estará assumindo. Dia 22, Bairro Ponte Alta, pastor José Walter estará assumindo, nós estaremos lá para fazer essa posse. Eu e o pastor Valdemir, dia 20. Dia 27, Parque Santo Antônio, pastor Adalberto estará assumindo. A posse será administrada pelo pastor Paulo Roberto. Deixa eu passar a informação aqui, aproveitando, pastor. Irmãos, quanto ao pastor Kleber e pastor José Walter, eles passam agora a ser admitidos, considerados como co-pastores adjuntos. Pastor Kleber Batista e pastor José Walter. Pastor Kleber também está presente? Ali, pastor Walter, são agora enquadrados, considerados como co-pastores. E está junto, adjunto à diretoria para ajudar o pastor na administração. A sede da regional, que estava no Parque das Nações, passa para Ponte Alta, onde está assumindo ali, na Ponte Alta, o nosso irmão pastor José Walter. Ok, irmãos? São essas informações que temos aqui também, aproveitando, pastor. Fica à disposição da sede evangelista Itamar D'Avanço e pastor Manuel Barbosa Filho, à disposição da sede. Temos aqui também, irmãos, agora três casos de indicação para auxiliar de escala. Já foi analisado e saímos apresentando aos irmãos. Jardim Comica 1, para auxiliar de escala, Raul Brito dos Santos. Cristal Raul, lá atrás, perto da coluna. Vamos, estão de acordo? Bem? Mais um segundo caso. Jardim Comica 1, apresente irmão Manuel Josué Ribeiro Filho, também para auxiliar de escala. O Manuel, lá perto da coluna também. Vamos, estão de acordo? Terceiro e último caso. Para auxiliar de escala, Pai Firapuru, irmão Vinícius Gomes Carneiro. Olha só, irmão Vinícius, está lá na coluna também. Segura bem a coluna, irmão, para não cair, viu? Os três estão nas colunas ali. Que bênção! São pessoas fortes com a coluna, amém? Moça, me acorda? Deus que abençoe os irmãos. Irmãos, eu quero aproveitar aqui. Eu ia até falar com o pastor Léo, é uma parte. O que mais? Posso apresentar então? Isso. O senhor quer que apresente todos os nomes aqui também, pastor? Todos os nomes. Irmãos, vamos à diretoria para o exercício 2022-2024. Exercício 2 anos. Temos da diretoria o pastor Clementino de Oliveira Barbosa, já professor vitalício, não passa por eleição, pela indicação dentro do estatuto, já é o presidente aqui na sequência. Primeiro vice-presidente, pastor Gabriel André Barbosa. Vamos ficar em pé, irmãos. Irmãos, conhece, mas por favor, deixe o pastor sentado, mas deixe os irmãos demais tudo em pé. Segundo vice-presidente, Marcos Gouveia. Terceiro, pastor Paulo Roberto Barbosa. Quarto, pastor Américo Maciel Leme. Quinto, pastor Vitor Gadeira de Sá. E faço uma observação aqui para os irmãos quanto aos vice-presidentes.
O pastor falou de uma maneira bem justa, muito assim interessante as colocações do pastor, que quanto aos vice-presidente, ele não vai citar grau de imposição, mas apenas vice-presidente e vice-presidente. Aqui é apenas teatro, tá bom? Primeiro secretário, Roberto Cardoso da Silva. Está ali. Segundo secretário, pastor André Terrível de Bento. Está ali. Primeiro tesoureiro, pastor Ademir Aparecido de Almeida. Está ali. Segundo tesoureiro, evangelista José Luiz Gregório Gonçalves. Ah, está de férias, está dando um passeio por aí. Eu até sei onde ele está passeando, viu? Mas não vou falar para vocês, não. É capaz de se molhar um pouquinho onde ele está passeando. Se molhar um pouco. Conselho Fiscal. Evangelista Donizete Henrique Andrade. Ali. Evangelista Eduardo Mottinguara. Aqui. Evangelista José Djalma Teixeira da Silva. É Djalma. Está lá no canto? Cadê o Djalma? Está não. Ele está em tratamento de saúde da esposa dele, então não pôde comparecer. Mas é uma pessoa assim, muito ativa, muito bacana, faz um excelente serviço à tesouraria quando faz aquele relatório do Conselho Fiscal. Amém, irmãos? Agora vamos aos co-pastores da junta diretoria, que estava de junta diretoria à disposição do pastor para ajudá-lo naquilo que for necessário. Temos aqui, esse que vos fala, Sebastião José Imbaba Neto, pastor Elias Cordeiro. Eu já estou até em pé, sabe disso. Elias Cordeiro Freitas, está em pé. Elisvaldo Benício da Silva, ali. Marco Antônio Vasconcelos, não pôde comparecer, né? Está em tratamento de saúde. Marco Vasconcelos. Valdemir da Silva Brito. Cléber Batista. Ali. José Walter. Pastor Cléber José Walter, eles estão assim sendo elevados à posição de compastores, a ficar à disposição do pastor, da diretoria, para aquilo que for necessário que eles executem. Pastor Cléber Batista, ele está assumindo a Ponte Alta, né? Então, do Jandaia, Ponte Alta. O Cléber continua ativo no Jandaia. Como o pastor tem manifestado, o pastor Cléber Batista, José Volta, está incluído a co-pastora, que vamos dirigir regionais, sedes regionais, e bem atrelado, ligado à diretoria, são pastores que estão dirigindo as regionais, são seis regionais, né? Seis regionais. Portanto, nessa diretoria, até que nós podíamos até colocar em pé e fazer mais uma oração. Amém? Isso é importante, porque oração nunca é demais. Nunca é demais. Deixa eu ver quem que vai orar aqui. Pastor Valdemir, o senhor vem mais para cá também, os co-pastores chegam para cá. Nós vamos agora orar. Amém? Deixa eu ver quem que vai orar aqui, o senhor chorou. Pastor ali de Paripó Alto, vem cá, você mesmo. Meu irmão mesmo, é? Esse aqui mesmo, vem cá. Esse aqui que me dá o nome. Milagre vai orar para nós. É Sandro Lopes. Pai do Senhor amado. Estendam as mãos aqui, por gentileza. Pai querido e santo, nós estendemos as nossas mãos agora. Olha aí, meu Deus, por mais essa bênção que o Senhor tem nos dado, os teus filhos que foram levantados na diretoria de nossa igreja aqui na cidade de Guarulhos, que o Senhor continue dando sabedoria, graça,
que a tua unção, meu Pai, esta poderosa, nunca falte sobre a vida dos teus filhos neste tão grande trabalho e tão grande obra que o Senhor tem designado neste lugar. Que tudo aquilo que for feito seja sempre para a glorificação do teu nome. Em o nome de Jesus, nós oramos, Pai, crendo que grandes coisas e bênçãos nos aguardam ainda pela frente. No nome de Jesus que nós oramos e assim te agradecemos. E quem crê diz? Amém. Amém. Irmãos, pode sentar-se. Irmãos, quando o pastor Léo parar dos irmãos, me veio aqui o conhecimento de uma reportagem para fazer uma recomendação aos irmãos, porque os assaltantes estão agora numa nova estratégia, que é bem preocupante. Eles, quando nós estacionamos o carro, quando os assaltantes querem, naquele carro que eles estão escolhendo, correr o assalto, eles param do lado. Aí a pessoa chega para pegar o seu carro. Quando ele chega, ele sai do carro que está do lado e promove o assalto. Então é muito perigoso, irmãos, quando estacionarem, se você estiver aproximando do estacionamento, que é lá um trio, uma dupla, um quarteto lá dentro, cuidado. Porque às vezes o assaltante está do lado do seu carro, para que quando você chegar, ele simplesmente saia do carro e anuncie o assalto. Muito complicado. O que eu tinha a dizer a isso, eu agradeço aqui a oportunidade e retorno, presidência, ao pastor. Muito bem, mais alguma coisa sobre as regionais? É bom a gente acertar os ponteiros, para que os dirigentes das congregações, onde tem a regional, quem dirige a regional são os compastores, o pastor, né? A regional, ela tem de 9 a 13 membros, congregações. Essas congregações estão à responsabilidade da sede da regional. Por isso que eu estou colocando pessoas da diretoria para que os dirigentes das congregações rendam-se à obediência e acatem aquilo que o dirigente da sede da regional determinar. Nós precisamos de pessoas que tem um projeto, está entendendo? Por isso nós estamos colocando pessoas da diretoria experientes para que os dirigentes das congregações rendam-se obediência nas convocações. Nós temos aí o problema da cooperação nos cultos de doutrina. Nós estamos colocando agora 50% das congregações de uma regional essa sexta-feira. A outra, os outros 50% desta regional só vem depois de terminar até a sexta regional. Aí começa novamente. As subcongregações, elas podem e devem cooperar no dia da sua regional. Sobre congregações, não há necessidade de um ônibus. Pode contratar uma caravana que traz aí 12, 15 pessoas, está entendendo? Que façam parte. As subcongregações deverão estar aqui nos dias do culto de doutrina. O dia que vem a regional, a subcongregação também esteja aqui. A despesa da igreja. A despesa é da igreja. Cada congregação, um ônibus,
cada subcongregação uma van para cooperar. Eu preciso, irmãos, do culto. O culto de sexta-feira é o culto do campo, não é o culto da sede. A sede deve estar aqui para recepção. Nós convocamos a sede, não é só de domingo o culto aqui. Para a sede, o culto é na quarta-feira, o culto de oração, na sexta-feira, o culto de doutrina, e no domingo, o grande culto evangelístico. Está entendendo? Então, a sede da congregação precisa estar na sexta-feira. Está certo que eles não vão participar com órgão de louvor. O louvor é da regional. O louvor é da regional. Tá bom? Então isso fica bem claro e a gente vai cobrar do dirigente da sede da regional. É o dirigente que vai prestar conta com a gente aqui, né? Se a congregação não vier a cooperação, nós vamos falar com o dirigente, não é com os dirigentes das congregações. Está entendendo? O dirigente da congregação, como eu falei, ele vai fazer reuniões com a sua regional, né, tratar daquilo que precisa ser apreciado. Ele tem esse poder, essa autoridade da diretoria para fazer esse trabalho. Não sei se tem mais alguma coisa. Vamos trabalhar unidos, irmãos. Por isso, eu fiz questão de citar o Salmo de número 133. Quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. A união faz a força. A união faz a força. E se estivermos unidos, ministério unido com igreja, nós teremos um grande sucesso aqui na cidade de Guarulhos. O ano de 2022 é o ano da evangelização aqui na cidade de Guarulhos. Nós vamos bater nessa tecla. Eu não sei se o Walter está por aí. Walter, coloca-se em pé, Walter. Vem aqui à frente, pessoal, os dirigentes das congregações de Corinthians. O Walter, ele tem um dom especial como evangelista para fazer o trabalho de evangelização. Está aí o Walter. Nós vamos combinar com o Walter. Como é que está a sua orquestra? Temos três regionais e vamos fazer o trabalho nessas regionais. Ele vai com a sua orquestra, com um grupo de evangelistas, distribuir folhetos hoje aqui, amanhã ali, faz uma regional. Terminou aquela regional, parte para outra regional. E vamos fazer um trabalho aqui, irmãos. Um trabalho que Deus vai se agradar e vai nos despertar para trazer almas para a igreja. Por que nós construímos esse templo para 1.800 poltronas? Para ficar com aquele grupinho que tínhamos na sede velha? Não. Nós construímos isso aqui, nós compramos essas poltronas para colocar pessoas aqui. Está entendendo? É 1.800 lugares. Então, eu quero dizer para vocês o seguinte, que os dirigentes, você já pode colocar a primeira regional. Qual seria? Deve ser começar pela 1, não é? Regional 1 já fazia. Regional 1, Regional 2 fazia um grande trabalho. Vila Industrial,
E a outra, Parque Santo Antônio, fazia um trabalho extraordinário. Aquele trabalho vai reativar. Está entendendo, Walter? Você vai pegar duas regionais encostadas e fazer. 3 meses você vai fazer essas 3 regionais. O dirigente da sede da regional vai dar todo o apoio e vai fazer contato contigo. Onde vai ser o trabalho, como vai ser, o horário e tudo. E nós vamos abalar a cidade de Guarulhos. Eu tenho um propósito comigo. Eu quero ver essa igreja superlotada. E é Deus que vai fazer isso, mas pelo nosso intermédio. É nós que temos que pôr a mão no orado. É nós que temos que evangelizar. Agora, o irmão às vezes olha, Jesus visita lá fulano de tal que está doente. É nós que temos que visitar. Nós não temos autoridade nenhuma de mandar Jesus visitar. Por quê? Porque Jesus está em todos os lugares. Ele está nos hospitais, onde tem os doentes. Ele está nos lares, onde tem o doente. Ele está na faculdade, onde que tem o seu servo. É só nós dizer, Senhor, manifesta o teu poder. Abençoa. Nós não vamos pedir para Jesus visitar, porque ele já está presente. Mas você vai pedir um presente para visitar. Está entendendo? Nós precisamos mudar essa expressão. Às vezes, no culto, a gente usa essa expressão. Jesus, visita lá a irmã Maria. A gente dá até o endereço para ele, né? Eu já vi gente dar até o endereço, ela mora na rua tal, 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 número tal. Jesus já está lá, irmão. Aonde tiver 2 ou 3 reunidos, o seu nome ali está para operar milagres e maravilha. Aonde estiver só um, ele está para defender os nossos direitos e abençoar-nos. Está entendendo? Não há necessidade de pedir para ele visitar. Não há necessidade de pedir para ele ir. Não há necessidade de pedir para ele vir. Ele está presente em todos os lugares. O seu trono está no céu, mas a sua administração está na terra. E ele usa a igreja, que é o corpo de Cristo. Então nós precisamos nos conscientizar desta verdade. Regional 1, Regional 2, levanta a mão. Cadê o dirigente? Então, primeira, o início dessa primeira campanha está com vocês dois. Tá bom? Está ali o Walter. Ih, rapaz, agora mandaram você embora da regional. Está aí, Walter. Está aí. É esse e aquele. Você faz contato com eles. Providencia material, material, está entendendo? Tem a ajuda da despesa que vocês vão fazer e nós estamos aqui para investir, para ganhar almas para Jesus. Deus te abençoe. Fala com ele. É, fala com o Adalberto, fala com o Paulo. Em seguida, a outra regional. A 2, a 3 e a 4. Não, é a 3 e a 4. Depois a 5 e a 6. É 2 regionais por vez. Amém? Mais alguma coisa aí, gente? Cadê o almoço? Não tem almoço. Meu Deus do céu, nós quilometramos certinho, olha lá, dá para ter. 13 horas em ponto, nós estamos encerrando. Eu quero agradecer a cooperação de todos vocês. Muito obrigado. A união faz a força. Continue comigo aqui. Enquanto eu estiver aqui, eu quero ver vocês aqui comigo. Quando eu... Não sei para onde que eu vou. Eu estou à disposição da convenção. Está entendendo? Não é a igreja que me elege, não. É a convenção que determina para onde vai o presidente do campo. E nós pegamos o... Antigamente a gente pegava o chapéu e a Bíblia saía, né? Mas agora não tem mais chapéu,
a gente pega só a Bíblia e vai embora. Para onde é a convenção? A convenção manda e a junta conciliadora do Estado de São Paulo, que eu faço parte também, faço parte da convenção, faço parte da junta conciliadora. Sou membro da convenção e da junta. Tá bom? Muito obrigado a todos vocês, um bom almoço para vocês. Vamos nos colocar em pé e vamos pedir para que o pastor Paulo Roberto ore agradecendo a Deus e pedindo para Deus nos levar aos nossos lares. E outra coisa também, né? Deixa eu ver. A gente não vai despedir, não. A gente vai pedir que Jesus nos leve aos nossos lares. Né? Nós vamos voltar à noite aqui e nas congregações. Vamos ouvir a oração do pastor Paulo Roberto e estaremos encerrando. Amados irmãos, a paz do Senhor a todos, Deus abençoe, um bom domingo, continue orando uns pelos outros, amém? Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome de Jesus, nós queremos te louvar e te agradecer, ó Deus, por esta manhã de bênçãos, esse período, ó Deus, aqui reunidos e unidos com os obreiros, com os pastores, com os membros das congregações, nosso pastor presidente, a diretoria, pelos louvores, pela mensagem que nós ouvimos, por essa parte administrativa, que as suas mãos estejam estendidas sobre essas deliberações, estas decisões, que o Senhor esteja aprovando e conduzindo, ó Deus, os pastores que irão assumir as congregações, os que irão deixar, os que irão ser remanejados, ó Deus, que as suas mãos estejam estendidas e que a tua obra prospere, ó Deus, na administração de servos que o Senhor colocou, ó Deus, que tudo seja para a glória do teu nome e a igreja de Guarulhos venha cada vez mais se unir, ó Deus, nos leva na tua paz, em nome de Jesus, amém. Hoje nós teremos a ceia. Estaremos aqui à noite para participar do corpo e do sangue de Jesus. É o pão e o cálice. Que o amor de Deus, nosso Pai, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e as consolações do Espírito Santo, seja com a Igreja, agora e para sempre, todos digam amém, Jesus. Que Deus nos dê paz. Um bom almoço para vocês. Amém.